Olha o que o Ronaldinho me manda, mano. Esse coisa pra mim, mano. Aqui. Entendeu? E você continue sendo essa pessoa que você é, entendeu? E tamo junto sempre. É nóis. Aí eu tenho que mandar essa daqui pra tua. Feliz aniversário, meu amor. Espero que você esteja muito feliz. Que pena, amor. Eu posso fazer o que eu sempre quis. Queria estar contigo, meu amor. Passar aí de noite, te levar pra jantar. Te dar um beijo gostoso pra celebrar. Um beijo gostoso pra celebrar. Esse Ronaldinho é viado, cara. Esse Ronaldinho é pica.